Trabalhei de Uber no Brookhaven. Já tocou a primeira passageira e ainda bem que eu tô pertinho, hein? Oxe, parece que é uma noiva. Que é isso? Ó, já chegou pulando no carro. Bom dia, é a Gabi? Corre, moça, acelera, é a Gabi sim. Tô indo, meu Deus do céu, o que será que aconteceu? Tô fugindo do meu casamento. É, gata, não tá fácil pra ninguém. Tá dando aqui o lugar, tem certeza? É aqui sim, obrigado, moço. É, então tá. Chegando aqui na próxima passageira e eita como é gótica. Levar ela aqui no destino dela. Moço, tem uma entidade sentada no banco de trás. Tá bem atrás de você. Chegamos, é aqui mesmo? Isso mesmo, obrigado, que a morte te acompanhe. Tocou uma bem pertinho aqui no hospital, já tô esperando o paciente. Que é isso? É, Gabriel? Que tem eu? Nada não, só confirmando. Eles estão vindo, as vozes me amam. As vozes estão vindo. É aqui mesmo? É tudo xalamburo. Eu acho que não é uma boa ser Uber nessa cidade, não.